Olá, eu sou Alan Ricardo da Road Automação. A gente está aqui em Teresópolis, no Rio de Janeiro, uma propriedade linda de 10 mil metros quadrados, e eu vou mostrar para vocês agora uma das possibilidades da utilização do sistema Control4 de automação. Aqui nós fizemos um home theater, um cinema e 8 ambientes sonorizados, que é uma sala íntima, uma varanda, academia, hidromassagem, piscina, deck da piscina, espaço gourmet e o jardim. Todos esses ambientes eles são integrados pelo Control4, possibilitando que você consiga comandar um tipo de música diferente ou mídia diferente para cada um dos ambientes, ou a mesma música para todos ao mesmo tempo. Tudo isso a partir de um dispositivo que está na sua mão, podendo ser seu celular ou um tablet. Eu vou mostrar para vocês agora como utilizar esses 8 ambientes integrados através do Control4. Eu vou usar um tablet para ficar mais fácil para você ver na câmera, mas poderia ser um celular. Eu tenho essa aba que eu posso selecionar qual ambiente eu quero controlar. Eu estou aqui no deck nesse momento, eu vou controlar o deck. Então nesse caso eu vou ligar agora aqui ó, a festa full house, ou seja, casa toda. Isso vai fazer o quê? Quando eu clicar para tocar uma música aqui no deck, todos os 8 ambientes vão estar tocando a mesma música já com os volumes pré-programados. Então eu vou colocar aqui ó, para ouvir Spotify. Já virou o controle remoto que eu possa controlar o Spotify. Pronto. Agora cada um dos 8 ambientes estão tocando. E no próprio Control4 aqui eu controlo o Spotify, eu não preciso nem voltar lá no meu celular, né? Então eu dei pause aqui, pausei a festa inteira, acabou. Se eu clicar aqui, eu vou desligar todos os ambientes. Eu poderia desligar um por um, ou apenas um ambiente que eu não quero mais tocar. Nesse caso eu desliguei tudo e tá aqui. É isso aí, pessoal, essa é uma pequena demonstração do que o Control4 pode fazer. Se tiver curiosidade, na descrição do vídeo tem a ficha técnica de todo o equipamento que a gente usou para sonorizar esse sistema aqui, certo? Então é isso, Alan Ricardo, Road Automação, um abraço, muito obrigado.